Boa noite, meu nome é Akundor Virus. Eu vou fazer uma apresentação sobre a cultura do Haiti para vocês. Antes eu vou falar do Haiti, antes da independência. Originalmente, o país do Haiti, isto é, originalmente, o país do Haiti, isto é, La Pierre des Antilles, era povoado pelos Taínos, os Arawaks, um povo pacífico semi-sedentário. Quando Cristóvão Colombo desembarcou pela primeira vez, em dia 5 de dezembro de 1492, descobriu uma terra chamado Haiti, que ele mesmo batizou de Espanhola, Pequena Espanha. Uma terra cheia de riqueza, cheia de minas de ouro, cheia de petróleo, tabaco, café, tinha tudo de plantação, era um paraíso. Pegou as riquezas do país e vazou da terra. Chegou os espanhóis que, em quantidade, importam cavalo, gado, porco, que deixam liberdade, mas que são interessados só apenas em ouro. Em menos de 25 anos, as populações indígenas foram dizimadas por causa da escravidão e doença importada pelos conquistadores. Depois disso, chegou o novo governador Nicolás de Ovando. Em 1503, traz os negros da África
para substituir os nativos. A maioria dos escravos foram deportados para a ilha de São Domingos, mas também da Guiné e da Nigéria, o que explica a importância do voodoo no Haiti, que é mais ou menos assim. Voodoo se originou a partir do Amém e também praticada na Nigéria. E depois da partida dos espanhóis, vem a pior parte da história, a parte da sofrência, a parte fundamental da escravidão, a colonização francesa. Eles exigem mão de obra em superfícies relativamente pequenas. Os franceses fugem da miséria prometida por 3 anos para trabalhar sem remuneração e então estabeleceram em novas terras. O tráfico de escravos também se desenvolveu e se institucionalizou. Foi em 1685 que foi decretado o Código Negro, uma ordem de Luís XIV destinada a regular o regime da escravidão, especificando os deveres dos senhores e escravos. As previsões estritas deste código para escravos eram frequentemente amplificadas. A obrigação da evangelização foi negligenciada, assim como o descanso obrigatório do domingo. O africano foi marcado, mudou seu nome, abandonou seus hábitos de peixe e sua linguagem. O mais importante do quais foi Toussaint Louverture. Os negros passaram de uma revolta para uma guerra de libertação, unindo forças com espanhóis de Santo Domingo em guerra contra a nova República Francesa. Foi durante esse progresso que nasceu na frente de uma armadilha de 500 mil de homens, se revoltou
para liberar essa população. Foi durante este congresso que nasceu a primeira bandeira azul e vermelha, de duas cores, inspirada na bandeira francesa, cuja parte branca estava rasgada.